Alunos com síndrome de Down passaram um belo dia num dos batalhões do Corpo de Bombeiros aqui em Goiânia. Eles aprenderam um pouco mais sobre a rotina dos militares, receberam dicas de prevenção de acidentes e ainda passearam nas viaturas. Um dia para lá de especial para 15 pessoas com síndrome de Down. Com direito à palestra sobre acidentes domésticos num lugar que simula uma casa, eles aprenderam sobre os cuidados para evitar acidentes. E no caso de algum problema, quem eles devem chamar imediatamente. Mas se de repente alguma coisa fugiu do controle, de repente o fogo estiver muito alto e a mamãe não conseguir, o que que a gente vai fazer? Os alunos também conheceram o Fênix, um cão bombeiro, filho da saudosa cadela Vênus, que atuou nas buscas em Brumadinho. Treinado para ajudar os bombeiros em situação de busca e salvamento, ele encantou a todos. Você gosta dos animais? Gosto. Você gostou do cachorrinho? Amei. Não tá levar pra casa? Bora. Bora. Você quer ser bombeiro quando crescer? Sim. Um momento único para todos que acompanham de perto o desempenho de cada um desses alunos. Mas o bombeiro vai muito além disso, porque ele traz algumas instruções do nosso cotidiano, de acidentes domésticos que podem ser evitados. Uma panela quente, que às vezes a criança ou o jovem, né, que não tem, às vezes, a instrução, que não pode mexer, e aquilo ali pode se queimar e fazer alguma coisa muito mais grave. Os jovens também conheceram equipamentos usados no combate a incêndios e brincaram de bombeiro no pátio do 1º Batalhão Bombeiro Militar no centro de Goiânia. Para o Corpo de Bombeiros do Estado de Goiás, a iniciativa é uma forma de reforçar a construção de uma sociedade mais inclusiva e justa. Essa cultura da prevenção a gente tem que levar para eles e para todos. Então, essa questão de quanto mais a gente levar essa cultura prevencionista para a sociedade é do nosso interesse. E, por último, é mostrar para a sociedade a importância realmente de incluir todos, né? Todos fazemos parte da sociedade sem distinção. Esses alunos são da Associação DAO de Goiás, a ASDAO. E esse passeio tem como objetivo incluí-los na sociedade, claro, né, para eles aprenderem mais sobre essa profissão que é tão incrível. E você, está pronto para andar no caminhão? Tudo pronto. É mesmo? Como é que está a sua expectativa? Está gostando do passeio? Eu fiquei muito feliz. Amo cachorrinho. E o caminhão? Também. É mesmo? Amo caminhão. Eu tô a página caminhão. Então vamos lá? Sim! Vamos! E chegou o momento mais esperado por eles. Passear no Alto Bomba Tanque, veículo utilizado para combate a incêndios. Enquanto eles se divertem lá, as mães ficam de cá, todas emocionadas. Um momento especial. Muito especial. Olha lá, sabe que ele gostou? Estou radiante. É, por mais passeios assim? Muitos. Quer ir de novo? Pode ir. A mamãe que está orgulhosa, né? Muito, muito orgulhosa. Ela é apaixonada por bombeiros. Então ela está no lugar certo. Hoje ela está no lugar certo, a coisa que ela mais gosta é de bombeiro. A ASDAO está completando 30 anos. Uma entidade sem fins lucrativos que apoia pais e familiares de pessoas com a síndrome de Down na luta contra o preconceito. E ver esse momento é uma satisfação para todos. A gente está muito agradecido ao Corpo de Bombeiros, né, por ter nos recebido. E de ter dado mais informação sobre questão de segurança, né? Isso é primordial. Bonitinho demais.